Suspira, suspira pelas águas, assim suspira minha alma. Espírito de Deus, Espírito de Deus, pedindo, oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito de Deus. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Mais uma vez. Uau. Assim. Pelas águas, suspira. Nós estamos com sede, Senhor. Sede fora da tua presença. Assim, suspira minha alma. Espírito de Deus, Espírito de Deus. Vem forte, enche-me. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Enche-me, Espírito, Espírito de Deus. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Com a voz. Assim como a costa suspira. Suspira minha alma, Espírito de Deus, Espírito bem forte de Deus. Enche-nos, Senhor, com teu poder. Oh, oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito. Oh, enche-me, Espírito de Deus. Espírito de Deus. Oh, enche-me, Espírito. Abertas ainda, agora sim, vem o Espírito Santo. Nós queremos celebrar essa missa, não de qualquer modo, Jesus. Por isso toda irritação, todo cansaço. Eu sei de pessoas que viajaram de longe para chegar aqui, Senhor. E eu tenho certeza, sem exceção, ninguém sairá daqui decepcionado, Senhor. Vem Espírito Santo, esse santuário te pertence. Nós somos teus e permitimos que o Senhor opere agora. E erguendo as mãos, e erguendo as vozes, nós vamos clamar.